No vídeo de hoje eu vou estar te mostrando como baixar o aplicativo do Banco do Brasil para solicitar empréstimo pelo celular. Para isso a gente vai precisar fazer um passo a passo, eu vou estar mostrando tudo que vocês precisam saber nesse vídeo para estar solicitando aí o seu empréstimo através desse aplicativo do Banco do Brasil, que possui hoje uma avaliação muito boa dentro da Play Store e também ali através da Apple Store, tá? No nosso caso aqui a gente vai fazer a instalação desse aplicativo através da Play Store. Então, para isso, eu vou clicar em cima do aplicativo da Play Store e a gente vai estar pesquisando pelo app do Banco do Brasil. Então, ali no campo de busca, lá em cima, você vai digitar Banco do Brasil dessa forma aqui. Já vai aparecer aqui para a gente alguns aplicativos. E o aplicativo que a gente vai fazer a instalação, ele é esse app aqui, tem essa logo, tá? Essa aqui é a logo aí oficial do aplicativo do Banco do Brasil. E vamos fazer a instalação aí da conta digital, né? Do banco digital aí do Banco do Brasil. Então, para isso, pessoal, vocês vão clicar em instalar. Clicando nessa opção, automaticamente ele já vai fazer o download para a gente. Lembrando que esse aplicativo, ele tem uma avaliação de 4.6, que é uma avaliação muito boa para a categoria do app, tá? E ele ocupa apenas 111 MB de espaço. Então vocês vão conseguir fazer a instalação dele de forma tranquila no celular de vocês. E quando você fizer o download, a instalação do aplicativo, basicamente a gente vai ter duas opções ali para acessar o aplicativo. A primeira opção é através do login, então você vai precisar fazer o login, fornecer o seu CPF e a sua senha. Fazendo isso, dentro do aplicativo você também vai ter acesso a vários outros recursos. E quais são esses recursos, né? Então, se a gente acessar aqui a pré-visualização do aplicativo aí do Banco do Brasil, a gente consegue ver, ó, que dentro do aplicativo você vai ter, por exemplo, a questão aí de cartão sem anuidade, pode fazer Pix, transferência, recarga de celular, pode acompanhar também ali os seus pagamentos que foram realizados, pode também emitir boleto caso vocês queiram e também fazer a solicitação de empréstimo depois que você realiza o seu acesso, né, o seu login dentro do aplicativo. Então, se a gente ver aqui na pré-visualização, ó, vocês podem observar que ali a gente tem algumas opções. Então ali eu tenho, por exemplo, lá em cima a agência, tem o saldo disponível, tenho aqui também a opção para poder consultar o extrato, pagamento, Pix, e eu tenho também a opção de empréstimo, tá? Que está aparecendo aí na tela para vocês. Então tá ali empréstimo, antecipação, boleto. Então você tem todas essas opções aí dentro do aplicativo. Passando aqui mais para o lado, você também pode gerenciar o seu cartão, pode fazer o bloqueio do seu cartão, pode criar um cartão virtual dentro do aplicativo do Banco do Brasil. E a gente vai fazer a solicitação aí do empréstimo, tá? Eu vou mostrar para vocês. Basicamente, a gente tem duas formas de fazer essa solicitação. A primeira, pessoal, que eu quero estar mostrando é justamente aqui quando você fizer o login dentro do aplicativo. Na telinha inicial, ele já vai mostrar ali para vocês, ó, empréstimo, você já vai ter essa solicitação de empréstimo, então não tem nenhum segredo para você fazer essa primeira solicitação, tá? A questão já é a segunda solicitação, que já vai dar um pouquinho mais de trabalho para a gente poder encontrar ela, e eu vou mostrar ali para vocês. Então, voltando aqui, ó, eu vou tirar aqui da pré-visualização e vamos voltar aqui para ver se o aplicativo já foi instalado. Então, ele já está instalado no celular. Se a gente voltar na área de trabalho, ele já vai aparecer aqui, ó. Então, eu já tenho um aplicativo aqui já disponível para a gente usar. E aí, você vai clicar em cima do aplicativo para poder abrir o app no seu celular. Abrindo o aplicativo, a gente vai acessar a segunda opção para poder solicitar empréstimo aí através do aplicativo, tá? É uma opção bem tranquila, acredito que vocês vão conseguir solicitar aí também através dela. Lembrando que é necessário, pessoal, que você realize ali o seu cadastro, caso vocês não tenham uma conta, tá? Então, a primeira etapa que eu havia falado ali é justamente para quem já tem uma conta. Quem não tem a conta, você pode seguir a etapa de cadastro. Para isso, você vai seguir um passo a passo ali dentro do aplicativo, vai fornecer o seu nome completo, data de nascimento, e-mail, número de celular também. Então, você vai fornecer todos esses dados aí para que você consiga criar sua conta dentro do aplicativo para você ter acesso a vários outros recursos, né? Para você conseguir fazer transferência de Pix e tudo mais. Então, vamos lá. Aqui eu já estou na área de trabalho aqui, né? Dentro do aplicativo. E caso você não tenha uma conta, você vai vir aqui, ó. Quero ser cliente. Então, você clica aqui nessa opção
E agora eu vou mostrar para vocês a segunda etapa para você solicitar também empréstimo aí dentro do aplicativo do Banco do Brasil, tá? Então aqui você tem algumas opções. Então aqui, ó, conta aberta pela sua empresa, produtos para a empresa, BB Cash, tá? Você também tem aqui produtos para você, e aí você tem, ó, contas, cartões e empréstimo, tá? Então você vai selecionar a primeira opção que está aparecendo para a gente, clica em cima dela. Eu vou clicar aqui para poder mostrar para vocês, ó. Selecionei essa opção. Bom, ele está pedindo aqui para eu poder fechar. Eu vou fechar e vou abrir novamente. Vamos ver aqui se ele vai conseguir abrir. Eu vou selecionar de novo. Ó, que a gente vai precisar fazer, tá? Eu vou fechar o aplicativo e vou abrir novamente. Caso essa mensagem aconteça com vocês, tá? É algo normal, basta você fechar o aplicativo e abrir ele de novo, que eu acredito que ele vai deixar você acessar ali os recursos, tá? Inclusive, até para você criar a sua conta, vai ser necessário você ir por essa tela. Então, de toda forma, é necessário você fechar o aplicativo, abrir de novo, e aí você vem aqui, ó, quero ser cliente, seleciona, e agora ele vai deixar a gente navegar aqui para a próxima tela, tá? Ó, deixou a gente acessar a próxima tela, e você vai selecionar, pessoal, a opção empréstimo, tá? Então você vai clicar aqui, ó, é a última opção que aparece aqui para a gente. Então, basicamente, você vai ter a primeira opção, que é, caso você já tenha a conta, lá dentro, na sua tela inicial do aplicativo, ele vai mostrar solicitar empréstimo. Você já pode fazer lá por dentro, tá? Se você não tiver uma conta, você pode vir aqui por fora e fazer essa solicitação de empréstimo aqui, ó. Clicou em empréstimo. Agora você vai fornecer o seu CPF. Lembrando que aqui é importante você fornecer um CPF válido, tá? Então, você vai colocar aqui as informações certinho. Aqui, se eu colocar um CPF aqui de forma aleatória, ele não vai reconhecer como um CPF válido, tá? Então, ele vai ficar dando essa mensagem, tá bom? Mas, basicamente, o processo é esse. A partir daqui, você informa o seu CPF, clica em avançar, você vai cair numa outra telinha onde você vai fornecer alguns dados básicos, tá? Lembrando também, pessoal, que eles fazem consulta, né, para poder saber se o seu nome está limpo e tudo mais ali, para estar vendo o valor que vai ser disponibilizado para vocês de empréstimo, ok? Então, basicamente é isso. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Se você ficou com alguma dúvida, deixe aí nos comentários, se inscreve no nosso canal. Tamo junto, aquele abraço e até o próximo vídeo.